Nesta quinta-feira, ainda chove na costa leste do Nordeste, de moderada a forte intensidade, desde o litoral sul da Bahia até o Rio Grande do Norte. Pancadas que acontecem intercalando períodos de abertura de sol. Além disso, a chuva também pode vir acompanhada de rajadas de vento entre 40 e 60 km por hora, além de descargas elétricas. No litoral do Ceará e do Maranhão também há condição de chuva, mas o volume é menos expressivo. Tempo firme desde o oeste da Bahia até áreas do sertão nordestino, interior do Ceará, todo o estado do Piauí e a metade sul do Maranhão. As temperaturas devem ser mais amenas no início do dia, 21 de mínima em Teresina e 23 em Fortaleza, Natal. Mas esquenta até o meio da tarde. A máxima em Salvador é de 28 graus, assim como Recife, e 31 em São Luís.